Control, flood the spillway. But sir, men are still in there. Do nada, eu tô andando, o cara pega e dá um berro disso. Commanding officer who repeats himself. Floodgates are now open. Cara, na real é só criança, mano. Não precisa ter terror nisso não, é só ter criança mesmo. Cara, tu já viu por acaso algo mais capetado que uma criança? Não existe, velho. Pra que eu tô correndo se essa água vai me jogar pra fora de qualquer forma, hein? Ah, não sou eu que pulo não, pulo automático, saquei. Ah, vá. Esse grito do Wolverine foi da hora.